não vai acreditar, mãe. Eu passei! Pegar aqui. Sua mãe deve estar feliz. Tá sim. Tem condição de tu trazer uma parada lá pra mim? Cinco vezes, vezes cinco. Tô aposentado, mas não sou otário. Te cuida. Pode deixar. Cinco vezes, vezes cinco. Parabéns, hein? Quando chegar, irá deixar o que tudo.